Esse programa é livre para todas as idades. E aí, galera do canal Infornet TV, você sabe que segunda-feira tem nossos vídeos extras. Já para esse vídeo, deixa seu like, compartilha nossos vídeos, coloque nas redes sociais, ative o sino para receber nossas notificações. Sabe por quê? Porque canal Infornet TV é o único canal do povão. Se você não for inscrito no canal Infornet TV, se inscreva no canal Infornet TV e venha fazer parte da nossa família. E já vai deixando esse like nesse vídeo que foi feito com muito carinho para vocês. Esse aplicativo que eu venho trazer para vocês hoje é um aplicativo para recuperar sua bateria viciada. Esse aplicativo todo configurado está na descrição desse vídeo. Você vai recuperar sua bateria, você vai dar vida nova à sua bateria. Super prático. Esse aplicativo todo configurado está na descrição desse vídeo. Ele já está fazendo a recuperação de áreas danificadas na minha bateria. Sua bateria está viciada? Bote esse aplicativo na descrição desse vídeo que vai resolver todo o seu problema. Esse aplicativo todo configurado está na descrição desse vídeo. Quando ele termina de ler a área toda da bateria, ele te dá todo o diagnóstico de áreas danificadas. É só você clicar em OK e pronto. Sua bateria já está recuperada. Esse aplicativo está na descrição desse vídeo. Essa foi nossa videoaula de segunda-feira. Se inscreva em nosso canal. Ative o sino para receber nossas notificações. Canal Infornet TV, o único canal do povão. Que papai do céu abençoe cada um de vocês.